Rapaziada, seguinte, a gente tá voltando agora, mano, de um passeio que a gente fez. Nossa. Meu Deus do céu, meu bem. Tem muita coça na pista. Olha isso. Olha a chuva que tá tendo, a gente tá na estrada. Livinha, tá tudo bem? Eu tô com muito medo dessa chuva. Ela tá muito forte. Ai, meu Deus do céu. Tá difícil, gente. A gente chega às vezes numa área onde tem menos, mas chega em área tem mais. Olha pra lá pra frente, não dá pra ver nada lá, ó. Lá na frente tinha várias montanhas, mas não tá dando pra ver, mano. Não tá dando pra ver. Sério, tem... Olha ali. Nosso Deus. Tem poça, mano, que a gente passa. Pra quem não sabe, quando a gente passa numa poça com carro, dependendo da velocidade, a gente aquaplana. E, mano, isso não pode acontecer, tá ligado? A gente tem que tomar muito cuidado pra isso não acontecer. Tá, meu bem, vamos bem tranquilo, tá? Vamos tranquilo. Meu Deus do céu, a gente não tá dando pra enxergar nada. Aqui tudo, ó, tá dando pra ver, tá cheio de neblina. Você vai ver, nós estamos simplesmente presos dentro da água. Olha ali! Meu Deus! Olha ali, tá alagada a estrada. Tá alagando a estrada. Sabe perto da onde que a gente tá? Daquele lugar que foi interditado porque tava com risco de tromba d'água. Mano, é verdade. Não sei se vocês lembram, mas teve um lugar que tava interditado exatamente nessa rua que a gente tá aqui agora, justamente por causa de água, de chuva. Pra vocês terem uma ideia, a velocidade máxima daqui é 110 por hora. Mas a gente tá todo mundo tendo que andar tipo 60 por hora, que é quase metade da velocidade, justamente por causa da chuva. Livinha, você tá de cinto, né? Não tira hora nenhuma, tá bom? Pra gente ficar bem segura. A regra é clara. Entrou no carro, cinto de segurança. A primeira coisa que a gente tem que fazer quando entra dentro do carro. Meu Deus, mano, olha isso! Não tô vendo nada, amor. Olha os carros com pisca-alerta, liga o pisca-alerta. Liga o pisca-alerta, olha. Todo mundo ligando, eu vou ligar também. Meu Deus do céu. Liga o pisca-alerta. Eu vou ligar aqui, ó. Tem um farol diferente aqui, ó. Liguei. Isso, boa. Agora tem 6 faróis aqui no nosso carro, tá? Tá. Por que o carro saiu daqui da pista que eu tô? Será que tá alagada a pista que eu tô? Eu acho que tá, meu bem. Vai pra pista da direita. Ai, mano. Isso. Meu Deus, tá com muita água. Muita água, muita água. Olha os carros. Tá todo mundo muito lento. Nossa, a moça é pior. A gente ainda tá longe. Eu vou entrar pra direita e vou deixar quem quiser passar, passa. Isso. Vou ficar aqui pra direita. Olha isso! Olha isso aqui! Que isso? Meu Deus! Olha só o tanto de água que tem ali. Oi, como é que a bicicleta do cara é? Eu não sei, viu? Mas é melhor a gente ir aqui lentinho, com o pisca-alerta ligado. Porque, sei lá, meu bem. É essa chuva. Olha ali! Uma polícia! Não tá. Caraca. Não. Olha lá na mata! A chuva que tem na mata. Meu Deus do céu, meu bem. Tá bem mais forte. A chuva tá piorando. Caraca. Meu Deus do... Meu Deus! Nossa. O caminhão jogou água. Caramba, você viu isso? Eu vi. Eu não vi nada. Cobriu tudo aqui agora, eu não vi nada. Tá, vamos ficar longe desse caminhão. Tem que ficar longe desse caminhão, porque se cobrir aqui... Isso. Lívia, tá tudo bem aí, né? É, tá tudo bem. Fica de boa, tá? Tá bom. Eu vou ficar muito boa enquanto essa chuva tá me dando muito medo. Calma, Lili, calma. A gente já tá chegando em casa. Tamo perto. Eu tô indo de boa, gente. Eu tô indo muito lento, mano. Vocês não têm noção. Vamos lá, vamos tentar chegar em casa o mais rápido possível, só que ao mesmo tempo... Meu Deus! Nossa! Meu Deus passa, do céu! Passa, isso, passa, deixa ele passar. Vai, caminho, olha o tamanho desse caminhão. Mano, jogou muita água na... Olha isso, como que ele tá aqui? O que que ele tá fazendo? Jogou muita água na gente. Cara, olha o pessoal ali no ponto de ônibus, meu bem. Meu Deus do céu. Deixa os carros passarem. Isso. Eles estão muito confiantes e eu prefiro ir... É aquele ditado. É melhor a gente chegar mais tarde, mas a gente chegar tranquilos, entendeu? É, exatamente, em segurança. Olha isso, não dá pra ver o caminhão mais, meu bem. O caminhão tá logo ali, só que tá tanta neblina, tanta chuva que não dá pra ver ele. Meu Deus do céu. Tá, vamos continuar e vamos torcer pra chegar logo em casa. Meu bem, será que os cachorros estão bem? Meu Deus. Uai, os cachorros eles são em uma área que é totalmente coberta, não pega chuva. É. Só se tiver alagado lá em casa. Não, meu Deus do céu. Não, isso não vai ter acontecido. Vamos chegar em casa logo então, que agora eu fiquei até preocupado. Chegamos em casa, rapaziada, e olha o estado daqui de casa. Olha isso, mano. Folhas no chão jogadas, a piscina toda suja. Mano, olha aqui nesse corredor. Olha embaixo do pé de romã o tanto de folha que caiu. Sério, isso aqui... Eu não sei nem o que fazer. Meu Deus, rapaziada. Que chuva forte, mano. Inclusive, olha o que a Natália tá querendo fazer agora. Rapaziada, olha o que a Natália tá na mão. O que que é isso, amor? Isso aqui é casca de banana com casca de ovo batida e guardado por uma semana pra jogar nas plantas. Pois é, eu tenho uma avó que gosta muito de plantas. Ela é muito boa com plantas. E ela simplesmente fez isso aqui pra gente jogar na nossa bananeira, mano. Porque ela disse que isso aqui vai fazer a bananeira desenvolver 10, 15 vezes mais rápido. Tem outras coisas aqui também, mas a gente não lembra o que que é. Eu sei que esse tá sendo o resultado da bananeira. Quem aí lembra, a primeira vez que eu mostrei, ela era só um toquinho ali embaixo. Hoje ela já tá assim. A outra tá daquele jeito. E vai lá, joga aí, amor. Ó, escuta só. É.
Parece até um refrigerante, mas não é não. Olha isso, mano. Tá parecendo um refrigerante de verdade. Pera aí, filho. Sai daí. Sai daí, filhos. Meu Deus, que mau cheiro. O cheiro tá péssimo, tá? Nossa. Péssimo. Vai. É um copo disso. Tá, joga aí. Beleza, jogou. O que mais? Aí, tampa aqui. O cheiro não é nada bom. Eu acho que é porque ficou fermentando. Inclusive, não, filho, isso aqui não é de comer, tá? Não é de comer. Eu sei que é casca de ovo, fruta, mas não é de comer. Eles estão comendo ali, Ted. Não, Ted, Mike, não. Um de água. Não. Tá, joga um de água. Aí. Boa. Não, não é pra comer, gente. Mano, os cachorros estão comendo tudo. Vocês estão gostando disso? O cheiro é mó ruim. Por que vocês estão gostando do gosto? Não é pra comer, tá, gente? Eu vou ficar aqui, ó. Vou botar o pé aqui e prender assim... pra eles não comerem. Isso é das plantinhas. Vocês estão cheios de comida lá e água e estão querendo comer adubo? Meu bem, eu tô achando melhor você subir e ficar com eles enquanto eu faço isso, entendeu? Cuida aí das plantas enquanto isso. Vem, filhos, vamos lá. Vamos ficar pra lá pra vocês não ficarem comendo adubo de planta. O que, que você achou dessa chuva? Eu achei ela muito forte, eu tava com muito medo. Mas o bom que você foi tranquilo e a gente conseguiu vir aqui, né? E parou de chover agora. Exatamente, agora parou de chover. Eu e a Natália, a gente até já adubou as plantas. E tomara que não volte a chover de novo daquele jeito, né, Lívia? É mesmo. Tava muito forte. Você lembra que a gente já passou por isso uma vez? Lembro. Num outro carro? Eu lembro muito. Amor, é aqui que alaga. Não dá pra ver absolutamente nada. Meu Deus! O trovãozão, alguma você viu? Alguma coisa. Tá, o sinal fechou. Eu tenho que parar no sinal. Aqui é onde costuma alagar. Eu acho que a gente vai ter que fugir daqui, amor. Caraca, olha ali na frente. Olha a confusão. Meu Deus do céu. Não tá dando pra enxergar. Os carros pararam. Não tem carro lá na frente. Olha, mostra. Não tem carro lá na frente, por quê? Meu Deus, eu não tô dando pra ver. Nossa senhora. Olha isso aqui. Pois é, foi praticamente a mesma coisa, né? Só que dessa vez a gente tava na estrada. É mesmo, a gente deve ter ido pra outro caminho, eu acho que eu não lembro não. E aí, gente, realmente. Tem que tomar cuidado, mano. Chuva é dirigir com responsabilidade. Todos os cintos de segurança dentro do carro, sem exceção. E seguir sempre os limites de velocidade. Na verdade, ir até um pouco abaixo do limite máximo de velocidade, porque, né, chuva é complicado, mano. Fica cheio de poças de água. Estrada é isso, mano. É sempre... Que susto, amor! Não achei graça. Achou, sim. Não achei. Todo mundo achou. Inclusive, temos duas surpresas agora pra galera, né? Duas, meu bem, só que... Uma era o cachorrinho, que a gente já falou, já demos spoiler. É, só que ninguém sabe o que, como que é. Ninguém sabe que cachorrinho que é. Bonitinho demais o cachorrinho. É, o problema é que tá acontecendo algumas coisas, eu não posso contar. Mano, tem uma outra novidade que vocês não têm noção. Eu acho que é uma das maiores realizações que uma pessoa pode ter na vida. E não compramos outra casa, tá? Já vou tirar isso da cabeça de vocês. É uma outra realização que estamos muito felizes. Estamos muito felizes. E sei lá, é isso que eu tenho pra falar, tá? Se inscreve no canal e comenta aí embaixo o que vocês acham que é essa outra novidade. Que eu quero ver se vocês vão acertar. Show? Tamo junto, até o próximo vídeo e tchau. Thank you.